Boa tarde, pessoal. Para quem não me conhece, meu nome é Wagner Dorim, terapeuta multidimensional, orientador espiritual e médium, canalizador da mesa cósmica cigana. Hoje, com essa energia maravilhosa do verde, com o orgonite aqui bem bonito, eu aproveitei hoje, gente. A Regina me apresentou uma pessoa, falou assim: Dorim, você precisa falar com a Simone, a doutora Simone, porque ela está sempre com a doutora Gilda, a gente está lá juntos. E eu chamei a doutora Simone. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde, queridos. Tudo bem? Tudo bem. Você quer se apresentar para o pessoal, para eles conhecerem? É que nem eu, já chego, já fico falando quem eu sou, quem eu não sou, como se ninguém conhecesse. Então, boa tarde para vocês. Eu sou Simone, né? Sou formada em psicologia e conheci a doutora Gilda no, faz uns 2 anos, mais ou menos, né? A gente estudou juntos, a gente tem um grupo de estudos juntos, né? Então, eu também trabalho com essa parte, né, com seres multidimensionais. Então, eu queria trazer hoje um pouquinho para vocês, como começou tudo isso, né? Como que eu comecei, né, a juntar a psicologia com os seres multidimensionais, como que eles foram me passando, né, as possibilidades de cura, as possibilidades de várias técnicas, né, que a gente pode estar utilizando em conjunto, né? Como a psicologia ainda é muito atrasada no sentido de tem que ser científico, tem que ser comprovado, tem que ser assim assado, cheio de regras, né? A gente acaba perdendo às vezes algumas coisas que podem ser incrementadas, né? Então sempre eu fui muito atrás de pesquisa, atrás de fuçar, né? Sou muito curiosa. Então sempre quando eu tive contato com os seres, né, a primeira vez, eu já tinha 10 anos de carreira, né? Já tinha 10 anos de psicologia clínica. E tinha uma coisa que me inquietava, né? Que era sempre assim: por que que tem que demorar tanto? Por que que a psicologia tem que demorar tanto, né? Por que que a gente leva tantas sessões para chegar no problema, tantas sessões para sair do problema, né? E fica meses e meses e meses, né? Aí eu fui perguntando para os seres com quem eu tinha contato na época: não tem um jeito de ser mais rápido, não tem um jeito de ser mais ágil, não tem um jeito de facilitar o processo, né? E eles foram começando a me passar várias técnicas, várias possibilidades de como acelerar tudo isso. Então, a primeira coisa que eu fui pedindo, né, foi que tem como chegar assim, por exemplo, direto ao ponto, né, onde tal foi o trauma, direto ao ponto onde começou todo o problema. Que geralmente, né, pela psicologia tem a ver com a infância, tem a ver com gestação, tem a ver com adolescência, né? E junto com o ser a gente consegue chegar um pouquinho mais longe, além de ser mais rápido, né? Então eles começaram a me passar toda essa parte, né, por exemplo, o problema dessa pessoa começou com a mãe, com 2 anos de idade, com a situação X, então eu consigo ir mais diretamente, né, ao ponto, e com as técnicas também que eles foram me passando, como sair disso, né, desse trauma, dissolver todo esse trauma. Então, a experiência foi ficando bem mais gostosa, né, de trabalhar, porque a gente tem um resultado mais rápido, né, e as pessoas têm pedido muito isso, né, eu quero um resultado mais rápido, eu quero não aguento ficar um tempão indo para consulta, um tempão fazendo terapia, né, então esse pedido a gente tem muito, né, dentro das consultas. Então, por isso que eu fui acabando desenvolvendo mais esse lado. Então, assim, quem são os seres que trabalham comigo, né? As pessoas perguntam. É uma equipe bem grande, né? Bem eclética, porque tudo começou por esse ponto, né? Que eu estava falando, da parte emocional mesmo, né? Como que a gente consegue chegar na ferida, como é que a gente consegue chegar nos traumas de forma mais rápida. Então, esse foi o primeiro ponto. E a gente foi desenvolvendo todo esse lado emocional. Então, tem uma parte da equipe que trabalha só com essa parte emocional, que mapeia os traumas, que sabe dissolver esses traumas, que consegue chegar, né, em outras causas. E tem uma parte da equipe que trabalha com a parte física. Então, por exemplo, a avaliação da parte física. E outra que trabalha a parte espiritual, né, de limpeza, de desobsessão, que também influencia na parte psicológica. Então, acho que vou falar um pouquinho sobre quais os pontos, né, que os seres conseguem trabalhar, né, que eles conseguem atuar em cada uma dessas áreas.
Então, por exemplo, a parte emocional, né? O que que a gente consegue fazer? O que que a gente consegue mapear de causas que podem influenciar um problema emocional na pessoa, né? Então, primeira coisa, a gente mapeia a parte, como eu tinha falado, de traumas, né? A parte de infância, geralmente, é o que mais modula o nosso comportamento, né? Que mais influencia no que a gente está passando hoje, que influencia nos nossos padrões que a gente aprende e vai repetindo ao longo da vida, né? Não sei se vocês já perceberam que a gente tem a tendência a repetir, né? Sempre trazer as pessoas para perto de nós que são parecidas, né? Então, se, por exemplo, eu venho e reclamo que eu tenho um chefe que é muito enérgico, aí se você for ver, essa pessoa acaba sempre atraindo situações em que pessoas são enérgicas com ela. Então, por exemplo, o marido, o amigo, e se você for cutucando, investigando na vida dela, geralmente vai chegar nos pais, né? Então, essas pessoas geralmente tiveram pais enérgicos e que acabam atraindo também pessoas enérgicas na sua vida. Então, esse é um ponto que a gente vai trabalhando, né? Fazendo essa costura da psicologia, e aí entram seres e podem fazer, opa, peraí, como é que a gente desativa esse padrão? Como é que a gente pode chegar no cerne de onde tudo começou e desativar esse padrão? E aí eles vão indo mais para trás, né? Ah, vamos ver se tem vidas passadas relacionadas a isso. Aí eles descobrem, eu passei um trauma lá atrás. Só uma pergunta. Esse trabalho todo que você faz, inclusive nessa pandemia, está ajudando muitas pessoas também que estão dentro de casa, né? Sim, porque deve ser... Alguma dessas pessoas nem pega vírus nem nada. Ela está passando por uma coisa que é de vidas passadas, né? Pode. Trabalha com uma empresa com pessoas, por exemplo, com a família, com aqueles que geralmente a gente tem algum conflito já, ou que ficar muito tempo junto vai exacerbar, vai trazer à tona. E a gente tem a tendência muito a culpar os outros de tudo, né? Uma coisa também que eu vou te perguntar, eu deixo você tranquila. Os seres que trabalham com você, quem são? E se eles estão ajudando agora, nessa época que nós estamos passando agora, nessa pandemia? Pronto, vou deixar você à vontade agora. Uma parte deles estão ligadas à fraternidade branca, outra parte está ligada aos extraterrestres. A gente não tem, tem alguns que são elementais, então a gente não tem essa distinção assim, só temos um tipo de ser, né? Só temos um tipo. Eles estão ligados muito ao dom, né? Por exemplo, os elementais, por exemplo, na equipe trabalham mais com a prosperidade, com a parte, né, de impulsionamento, de autossabotagem, de como fazer prosperar aquilo que você está travado, né? Já a parte mais extraterrestre vai mapear, por exemplo, neurotransmissores, a gente consegue mapear, vitaminas, minerais, hormônios. Então, como que tudo isso afeta o emocional, né? Isso tudo afeta. Por exemplo, se eu tiver o hormônio descompensado, eu vou ter uma irritabilidade maior, eu vou ter um sono afetado, eu vou ter talvez uma lentidão maior. Então, tudo isso a gente pode mapear também. Eles descobriram também, por exemplo, que tem um mineral que afeta nosso foco e concentração. Então, por exemplo, pessoas que têm déficit de atenção, hiperatividade, toda essa parte, né? É uma queixa que eu recebo muito, dos pacientes, assim, eu tô com uma memória ruim, tô com a dispersão, tô sem foco. Então, eles descobriram que existe um mineral que, se eles ajustam, né, se eles conseguem regular, eles conseguem melhorar isso. Os neurotransmissores, né, para quem não conhece, quem não é da área, eles regulam toda a nossa parte emocional, né, e psiquiátrica também. Então, os remédios psiquiátricos trabalham com neurotransmissores. Então, por exemplo, se eu tiver uma depressão, eu vou ter uma serotonina baixa. Então, se eu tiver num período muito de surto, né, de psicose, por exemplo, eu posso estar com uma dopamina desregulada. Se eu tiver com a melatonina, por exemplo, desregulada, eu também posso ter problemas, né, relacionados a sono, a toda essa parte. Então, é um trabalho bem complexo, porque cada um tem uma especificidade, né? Então, tem aquele que vai mapear essa parte, tem aquele que vai mapear os traumas, então, trauma de vida passada, trauma atual, enfim, é um outro ser. Já tem outros seres que trabalham na desobsessão, então, como que a obsessão pode nos afetar, né, emocionalmente. As obsessões podem nos afetar tanto no pensamento quanto no sentimento, né?
pensamentos negativos que ficam recorrendo na nossa cabeça, que ficam nos martelando e a gente não consegue sair. Você fala assim, não, mas isso não é da minha índole, mas isso está de esquisito, eu não sou assim, isso pode ter uma influência. Algumas estados de loucura, né, também pode ter a ver com obsessão, também pode ter com essa desregulagem, ter a ver com essa desregulagem dos neurotransmissores, também pode ter a ver com danos cerebrais. Então, eles conseguem também mapear danos cerebrais, né? Eu já tive experiências com pessoas que tinham dor de cabeça, por exemplo, né, que médicos não conseguiram diagnosticar, não conseguiram resolver, e que eles perceberam que tinha algum dano, né, às vezes danos pequenos, né, não danos grandes, mas que podem ser ajustados, que podem ser feitos alguma cirurgia espiritual, né, nesse sentido, e podem estar regulando tudo isso, né. Então, assim, como as causas são muito amplas, né, e muito muito variadas, então, tem um ser específico para cada área e cada um tem um dom, né? As pessoas costumam achar que os seres são como se fossem onipresentes, oniscientes, como se fossem Deus, né? Eu vejo muito isso, assim, né? Que, mas como é que ele não conseguiu ver isso? Como é que ele não conseguiu ver aquilo? Como é que ele não conseguiu avaliar? A gente não tem essa ideia de que eles são como nós no sentido de ter uma especialidade em alguma coisa, né? Às vezes eu estou numa consulta, eu estou respondendo, né, mediunicamente alguém, e eles mudam de assunto, né, de repente, e eu falo assim, peraí, então deixa eu ver quem vai responder para você essa outra parte, porque eles dizem, não sei, mas vou pesquisar, vou procurar quem sabe, né? Então a gente acha que às vezes ele sabe, um ser sabe tudo, né, ou consegue acessar tudo, ou consegue ver tudo, né? Na verdade eles não sabem, na verdade eles têm ferramentas para acessar o que você quer saber. Então, só que a gente precisa dar um tempinho ali, que é bem rápido, né? Perto da gente, que demora um tempão. Por exemplo, em alguns segundos, eles conseguem responder rapidamente uma pergunta, né? Ou pesquisar quem sabe, ou chamar quem sabe. Por isso, às vezes eu começo com um ser e termino com outro, né? Dependendo do que a pessoa traz, dependendo do que a pessoa pede na consulta. Uma outra pergunta, né, que todo mundo me faz em relação à psicologia, né, que trazem bastante, que confundem bastante com esse lado espiritual, está ligado aos sonhos, né? Muita gente me conta sonhos, né, e perguntam, por exemplo, me contam, você pergunta, o que isso tem a ver, o que isso significa, o que que, né, então, é muito difundido isso de, isso significa aquilo, né, sonhar com dentes caindo significa morte, sonhar com cobra significa traição, né, sonhar com isso ou aquilo tem um significado, eles podem ajudar, né, mas não são exatos. Então, existem três tipos de sonhos que eu diria, né, tem aqueles sonhos que são premonitórios, em que a pessoa recebe antecipadamente um acontecimento que ela vai vivenciar depois, e se confirma ou não, né? Tem os sonhos onde a gente está em outras dimensões, então tem pessoas que trabalham, né, em outras dimensões e conseguem acessar e conseguem trazer depois, quando acordam, lembrar, né, dessas vivências em outros planos. O que eu vejo, assim, às vezes, o que as pessoas trazem, né, desses tipos de sonho, é que, na análise dos seres depois, que muitas coisas do que a gente traz está adaptada ao nosso cérebro. Isso dá maior confusão, né? Porque, como são outras dimensões e a gente não tem essa noção de como é lá exatamente, às vezes os conteúdos vêm de forma adaptada. Eles me dizem assim, que o nosso corpo está adaptado para enxergar e ver o mundo 3D. Então, a gente está adaptado para enxergar esse espectro de energia, né? Esse espectro de frequência, melhor dizendo. Então, a gente consegue enxergar tudo que está
dentro da terceira dimensão e ter essa compreensão. Então, a gente foi programado para isso, né? Então, muitas vezes eles dizem assim, ah, eu quero entender tal coisa. Eles falam, não, teu cérebro não tem capacidade para entender isso, você só vai entender depois que estiver do lado de cá, né? Então, às vezes, a gente tem que tomar um pouquinho de cuidado só com a interpretação, né, desses sonhos, no sentido de... às vezes, algumas coisas são adaptadas, né? E existe o terceiro tipo de sonho, que para nós espiritualistas fica um pouquinho de lado, né? A gente acaba não levando em consideração, que é o sonho psicológico mesmo, né? A psicologia diz que os sonhos são uma forma de a gente descarregar as questões emocionais, descarregar essa parte dos conflitos emocionais que a gente vive durante o dia. Então, se a gente não sonhasse, as pessoas que não é que não lembram, mas que não sonham, por exemplo, que não dormem ou que dormem pouco, acabam tendo afetado o seu emocional porque elas não têm esse cano de escape, né? Então, se a gente for analisar os sonhos, muitas vezes eles trazem os conflitos emocionais que nós estamos vivendo no agora e que não estamos conseguindo lidar. O que que é legal, né, de fazer numa consulta quando a gente traz os sonhos, né? Conforme você vai analisando ele, você vai chegando às nossas feridas, aquilo que precisa ser curado, e aquilo que a gente não está conseguindo enxergar. Por não estar conseguindo lidar direito, a gente acaba, né? Diga. Querida, ela estava no grupo, a Priscila. Boa tarde. Comecei a fazer uso da água solarizada azul. Percebi que estou muito emotiva, chorando à toa. Queria saber se isso pode ser algum tipo de catequese, catarse, gratidão. Eu pedi para ela entrar, a gente tem o um grupo da TV Galáctica, para ela entrar e fazer a pergunta para você. Tá. Bom, primeiro, o que é catarse, né? Catarse é a gente colocar para fora aquilo que está inconsciente para nós, aquilo que está, vamos dizer assim, a gente passa por um trauma, coloca no momento daquele trauma, aquela emoção é tão forte que eu não consigo lidar, que eu jogo ela para o inconsciente, eu recalco ela, eu jogo ela para dentro, eu reprimo ela, né? Nessa repressão, o que que acontece? Ou eu deixo de sentir e jogo o sentimento lá para dentro, ele fica guardadinho lá embaixo, né? Dentro do. A psicanálise vai dizer que é no inconsciente, né? Mas alguns outros teóricos vão dizer que ele fica guardado no corpo. Então, a gente guarda emoções no corpo de traumas que a gente não conseguiu lidar. Quando eu digo trauma, não é uma coisa catastrófica, pode ser qualquer coisa que do dia a dia que me feriu, né? Que me machucou, que eu não soube lidar, que fiquei magoada, alguma coisa assim. Quando vem a catarse, quer dizer que sim, esse bloqueio, essa repressão foi, não está funcionando mais, né? Quer dizer que aquele sentimento que está guardado lá dentro vem para fora, né? Vem para ser expresso, para ser. Então, se está vindo, é ótimo. Se está vindo, é bom, porque a gente tem medo do choro, né? A gente tem tendência a dizer assim, não, se eu chorar, eu vou ficar chorando aqui a vida inteira, e isso é ruim, ou eu sou fraca. A gente julga muito, né, o nosso choro. Mas, na verdade, ele pode estar sendo uma forma também de limpar e de aliviar. Sim, as águas solarizadas podem ter esse efeito catártico, sim, né, como várias outras técnicas, várias outras formas de cura podem trazer a catarse para fora, né? Então, se está vindo, é ótimo. E uma dica que eu te dou é assim: o que que vem junto com esse choro? Quais são os pensamentos que vêm junto com esse choro? O que que é que esse choro está limpando, né? Depois que a gente consegue concluir essa catarse, assim, que deixar que esse choro todo venha, aquele que seja posto para fora, né, que a gente vai se acalmando naturalmente, que vai terminando essa limpeza. Aí você começa a perceber que dá um alívio primeiro e depois a gente começa a fazer mudanças no comportamento, mudanças no pensamento de forma meio automática. Então, depois que você terminar de tomar a água, não sei quanto tempo você vai tomar ainda, né? E que esse processo todo finalizar, a gente vê as mudanças de comportamento e de pensamento, porque foi como se tivesse tirado a tampa da panela de pressão, né? Tava um sentimento guardado lá e aí ele vem para fora. E alivia, né?
Agora, se não aliviar, se começar, né, a vir mais choro, muito mais coisa, aí vai precisar de um processo terapêutico para compreender de onde está vindo, o que mais vai precisar ser feito, né? Às vezes precisa ter um processo a mais aí. Outra coisa, as pessoas, especialmente algumas do grupo, não estão dormindo direito, estão muitos sonhos, alguns sonhos que... Inclusive, eu vou te colocar no grupo lá, acho que você vai poder ajudar bastante lá. A Regina já está lá, várias pessoas já estão lá. Porque as pessoas têm vários sonhos e ficam perturbadas. E o sonho, essa semana especialmente, o que teve de pessoas que não conseguiram dormir foi um absurdo. Acho que foi uma semana mais do escuro, querer atacar a gente à noite, né? Que é a hora que você está dormindo. É só que a gente está ativo, né? Sim, sim. Essa semana realmente teve, esse último mês, mas essa última semana teve muito ataque de madrugada, sim. Tive vários relatos também aqui, inclusive eu, né? Também não tive um sono bem tranquilo. E é bom que a gente pode diferenciar, né? Às vezes, na mesma noite, tive sonhos, por exemplo, de estar sendo atacada e realmente estava, né? Depois fui confirmando com eles realmente, né? Eu trabalhei até do lado de lá, ajudando, né? Na desobsessão de outras pessoas. E depois, por exemplo, mais de manhã, já tive um sonho mais psicológico, mais com os meus próprios conflitos. Então, acho que é legal, depois, nesse grupo, a gente poder colocar as experiências e poder diferenciar, né, o que, que é uma descarga emocional e o que, que é ataque, o que, que é eu trabalhando lá do outro lado, o que, que eu posso ir ajudando, porque os seres vão ajudando nessas perguntas, né? Então, sempre de manhã, quando eu tenho dúvida, eu pergunto, o que, que eu sonhei? Eu passei por alguma coisa que realmente... eu trabalhei aí, ou eu realmente, ou é só uma questão emocional mesmo, né? Então, isso dá para ajudar bastante, eu posso ajudar nesse sentido de fazer essa ponte, né? Com eles, de esclarecimento. E o mais interessante é quando a gente analisa os sonhos, né, nas consultas, a gente chega em lugares, assim, bem interessantes, de coisas que a gente nem imaginava, de coisas que a gente faz todo sentido para a pessoa, daí ela entende o porquê de alguns comportamentos, alguns acontecimentos no agora, né? Por que, que eu estou repetindo tal coisa, de onde está vindo, às vezes vem coisas lá de vida passada, às vezes vem coisas de vidas até fora da Terra, né? A gente sempre pensa em vida passada na Terra, a gente não pensa, às vezes, em vida passada fora da Terra. Quando começou a vir isso para mim, assim, foi algo bem inusitado, né? Não sei se as pessoas têm essa noção, né, de que a gente tem várias partes em vários lugares, que a gente não tem só a parte encarnada aqui, né? A nossa alma é dividida em várias partes, e a gente pode ter acessar também, às vezes dormindo ou ao mesmo acordado, né, vivências de outras partes nossas em outros lugares. Então, por exemplo, eu posso estar encarnada aqui na Terra nesse momento como Simone, né? Posso ter uma outra parte minha encarnada na Terra também, por exemplo, lá na China. Posso ter uma outra parte minha encarnada em Vênus, outra parte em Sirius, outra parte está lá na nave trabalhando, outra parte está... Então, eu posso ter várias partes em vários lugares. E, às vezes, o que acontece com essas outras partes também nos afeta aqui. Então, se essas partes estiverem passando por alguma dificuldade maior, a gente sente o reflexo aqui. Como também euforias, assim, tipo, estou muito feliz porque conquistei alguma coisa, né? Então, a gente também pode estar sendo afetado aqui pelo bom e pelo ruim. Olha, a Gisele Colonda, Simone, você falou sobre a atração pelo mesmo tipo de perfil, que vem da família e continuamos fazendo durante a nossa vida. Qual é a melhor forma de se livrar da memória e deixar de atrair o perfil? Certo. Bom, primeira coisa é tornar o inconsciente consciente, diz a psicologia, né? Aquilo que a gente faz de forma automática é porque ela está inconsciente. A gente não tem noção de que está fazendo isso. A gente não tem noção de que a gente está repetindo. Então, o primeiro passo na terapia é você entender, perceber que faz, depois perceber que repete, e depois fazer o link da onde que começou isso. Por que, que eu venho repetindo isso? Então, a gente vai trabalhando aonde chegar no trauma original, a gente chama de trauma original, né? Onde tudo isso começou, onde foi a primeira vez que isso aconteceu e depois eu passei a repetir. Então, o que, que a gente percebe que mais acontece?
que vem da infância, né? A infância é um momento onde a gente está sendo formado, está sendo formada a nossa personalidade. Por exemplo, aos 3 anos de idade, mais ou menos, entre 2 e 3, que é onde a gente começa a ser mais independente, a querer ter a nossa independência, que começa a fase da birra, né? Começa a fase do eu quero, é meu, né? Quem tem filhos nessa idade, né, sabe que é uma fase bem, bem complicadinha, né? Então, se eu nessa fase eu tenho pais muito rígidos, né? Eu vou atrair pessoas mais rígidas na minha vida para frente, né? Eu tenho isso como, por exemplo, uma dica. Então, vamos investigar como foi essa fase dessa pessoa nessa idade. Aí eu posso ir lá para trás, em vidas passadas, e descobrir, pô, peraí, essa vida que eu já estou repetindo, nessa vida já é a repetição. E pode ser que o trauma original esteja mais para trás ainda, né? Por exemplo, numa vida passada eu tive. Por exemplo, eu fui morta por alguém que, digamos assim, eu fui um escravo, né? Passei por muitas repressões, por muito uma morte trágica, e isso ficou marcado na minha alma, né? E aí, no momento que eu trago bem para essa vida, eu já trago isso mais, essa dor mal resolvida. E aí, a tendência a repetir e a atrair pessoas que foram iguais aos meus senhores de escravo, por exemplo, né? Ao meu algoz. Até que eu consiga, por que que a gente repete, né? Até que eu consiga, ter uma reparação daquilo que foi o dano. É como se a nossa alma pedisse uma reparação. Então, a gente só consegue sair depois do trauma original e das repetições, quando a gente compreende o que aconteceu e quando a gente entende o que que a nossa alma quer de reparação. Então, essa é a dica, né? Para você se perguntar assim: se você já conseguiu perceber qual é a repetição que você está tendo, o que que minha alma quer? Ela quer justiça? Ela quer que a pessoa que me oprime, perceba a minha dor? Ela quer que alguém que me proteja, que não me protegeu na época? E aí, isso é que vai fazer a cura, né? Trazer a reparação do que não foi concluído. A outra pergunta do André Luiz. A nova ordem mundial perdeu a luz? Vencerá? Acho que é uma pergunta, né? É a pergunta, né? Sim. O que que eu percebo, né? Que tudo isso é um processo, não é uma coisa assim. Um dia aconteceu uma guerra, uma batalha em que a luz venceu e acabou tudo, né? Acabar tudo envolve uma coisa maior que a gente não tem muita noção, que é isso tudo é um jogo, né? Se for ver, tudo é um jogo. E como é o acabar do jogo, né? Como seria se nós vivêssemos sem a maldade? Não sei se vocês já se perceberam, já se pensaram nisso, né? Todo mundo deseja, não, que a maldade é o mal do mundo, né? É o que faz todo mundo sofrer, é o que. Mas como seria se a gente fosse um paraíso total? Por que que o mal existe? Por que que o jogo foi criado desta forma? Por que que eu escolhi encarnar aqui num lugar de dualidade? Então, essa é uma pergunta que eu sempre me faço, assim, e que quando vem, né, esses questionamentos, sempre me vem isso à mente. Como seria se tudo tivesse resolvido? Se não traria para nós também um marasmo, né? E quando a gente pensa em criação, quando foi criado, né, o mal, vamos dizer assim, em que estado a gente estava, né? Como surgiu o mal? Como surgiram esses seres? Então, isso é toda uma questão filosófica para a gente pensar um pouquinho, né? E eu não acredito muito nessa questão de eliminação do mal total, né? 100%. Eu acho que a gente consegue driblar o nosso próprio mal interno. Se a gente for ver, todo mundo é bem e mal, né? Tem bem e mal dentro de si. Então, será que todos os seres do mal são só maus? Será que todos os seres do bem são só bem, no sentido de não terem nada de errado, no sentido de não fazerem nada nunca de errado, né? Ou os seres do mal são sempre do mal, só fazem mal, né? E não tem nada de bom? O que eu vejo, assim, como a gente trabalha muito com essa parte de desobsessão, é que a gente acaba transitando muito entre o bem e o mal, né? Então, muitos seres podem ser resgatados e se tornarem, né,
pararem de fazer o que estão fazendo e terem uma cura interna e passarem a praticar o bem, né? Não é ser do bem, mas é praticar o bem. É, como também pessoas que são super, né, fizeram bem a vida toda e de repente trazem um trauma grande, passam por uma situação muito pesada, né? Por exemplo, como a gente tem referência aqui, né? Sei lá, perdeu alguém num acidente, morreu alguém querido por uma doença, e você começa a se questionar assim, tá, mas onde estava Deus nessa hora que não me ajudou? Começar a questionar a vida, começar a questionar tudo, que tudo é injusto, que nada é justo. Então, pode ser que essa pessoa, nesse momento de indignação, passe a fazer maldades, né? No sentido de querer justiça, no sentido de perder a fé, no sentido de querer uma vingança, no sentido de... Então, isso tudo que acontece com nós humanos, né, entre ser bem, ser do bem ou ser do mal, também acontece lá em cima muito. Então, essa transição, né, entre hoje eu estou do bem e hoje eu estou do mal, né, isso tudo é muito complexo. Mas é o que eu percebo. Ó, a Gi, Bela Flor, engraçado, você fala isso, essa noite sonhei que estava ajudando a encaminhar um espírito que estava ao lado da minha cama. Ele estava ligado a uma família, um familiar meu. Também percebi que meu guardião ajudava. Olha que legal, está trabalhando nos sonhos, hein? Conforme você vai entrando em contato com isso, você vai descobrindo no que você trabalha, você vai, né, vai, desse pontinho você pode puxar todo um novelo, né, de informações. Então, se eu estava ajudando, então no que eu trabalho lá? As pessoas me perguntam muito isso, né, assim, qual é o meu dom lá? O que é a minha tarefa lá? O que eu faço lá, né? Então, às vezes as pessoas que estão perdidas aqui embaixo, né, eu acabo acessando o dom delas lá em cima. Assim, o que você faz lá em cima? Que você pode ajudar a trazer esse conhecimento aqui para baixo, né, adaptado aqui para nós, né? Esse é um ponto também bem, bem interessante, que as pessoas perguntam muito, qual é a minha missão? Eu pergunto assim, primeiro, qual é o seu dom? Né? A missão não é algo assim tão, vamos dizer, rígido como as pessoas pensam, né? Assim, me foi dada essa missão antes de vir, então eu tenho que cumprir, eu tenho que ir até o fim, né? Existem adaptações no meio do caminho, né? E o que eu gosto de puxar quando as pessoas estão muito perdidas é isso, assim, quais são os teus dons que já vêm na sua alma, né? Quando a gente foi criado como alma, a gente recebeu um dom. E o dom, como dica para vocês descobrirem qual é o meu dom, né? É aquilo que eu faço com facilidade. E às vezes está no dia a dia, né? Está no convívio com as pessoas, está no, eu consigo fazer com que as pessoas enxerguem as coisas que elas não estão conseguindo ver com facilidade. Eu tenho facilidade em funcionar a vida da pessoa, quando vê ela já está, não consigo nem ajudar a mim mesmo, mas aos outros parece que tudo flui, né? Já ouvi várias frases assim. Então, o dom geralmente são coisas que, aquilo que para mim é muito fácil, por isso que passa até desapercebido e a gente nem dá valor, né? Às vezes. Não sei se tem mais alguma pergunta ali. Como lidar com acontecimentos atuais? Boa pergunta essa, hein? Acontecimentos em que sentido será? É tudo, né? Essa pandemia, está acontecendo muita coisa, né? O Stone. O que você está achando de tudo isso, desse Stone da manhã? A gente falou sobre isso ontem. A pandemia está sendo difícil. Inclusive, ontem, a gente teve o astrônomo, ele falou sobre os 3 dias de escuridão, né? Então, tem bastante pergunta aí para... Estou fazendo uma por vez, mas tem aqui mais... 3 depois dessa do nosso amigo. Tá. Bom, tá tudo muito tumultuado, né? Assim, se a gente for olhar o cenário geral, né? Tem pandemia mundial que afeta um planeta inteiro, que está trazendo bastante coisa à tona, que está trazendo bastante coisas... eu estou muito mais ligada às pessoas do que ao todo, né? Do que a política, do que... Então, assim, eu vou poder te falar um pouquinho mais do que eu vejo que está acontecendo nas pessoas, né? Porque é o meu foco mais como psicóloga, né? O que está acontecendo? Quando a gente está ficando mais em casa, a gente está desacelerando, a gente está entrando mais em contato com aquilo que a gente esconde de nós mesmos, né? Enquanto a gente está na correria, enquanto a gente está no automático, enquanto a gente está se entupindo de coisas para fazer,
a gente não olha para aquilo que está dentro da gente, né? Então, como a moça da Catarse falou, né? É, agora que a gente está mais quieto em casa, que a gente está tá eclodindo muito mais as coisas, então tudo está vindo muito mais à tona, a gente está muito mais aflorado, a gente tá muito, então não dá mais para esconder, né? Não dá para esconder mais nada. Isso tudo está gerando um turbilhão de energia primeiramente negativa, mas que pode, né, atrair mais as obsessões, pode atrair mais, né, as coisas, acontecimentos mais, como é que eu vou dizer, mais exacerbados, né? Pelo menos assim que eu tenho visto, que eu tenho observado. É uma boa pergunta essa, hein, da Roberta. Diga. Essa psicologia multidimensional é uma técnica nova da psicologia? Primeira, verbais, escuto falar. É a primeira vez que eu escuto falar, acho que não quis dizer. Isso. É assim, dentro da psicologia, o que mais se aproxima do que a gente trabalha seria a psicologia transpessoal, né? Que já tem, já é reconhecida, já tem pesquisas, já tem, né? Dentro da psicologia já é algo que você pode estar acessando e vendo, né? Agora, eu já vi vários outros termos, né, aplicados à psicologia ligado ao espiritual. Então, tem várias. Então, esse é um termo que eu consegui trazer para clarear um pouquinho melhor o que seria a gente sair um pouquinho só da nossa vida aqui e colocar outras causas junto, né? É olhar o problema de uma forma multidimensional, é olhar o problema olhando sobre várias causas. Então, se eu tenho, por exemplo, um obsessor atrapalhando o meu pensamento, o meu sentimento, por exemplo, se eu quero me suicidar e tem um ser ali instigando isso, não adianta nada eu fazer só terapia e não trabalhar com esse lado também. Não adianta eu também querer, por exemplo, trabalhar a minha raiva se eu estou com os hormônios e os meus neurotransmissores todos descompensados. Não adianta só eu trabalhar um trauma da infância se o trauma original está lá numa vida atrás, né? Se está lá, por exemplo, talvez numa outra vida paralela minha, essa que eu estava falando, né? Que tem a ver com as nossas outras partes em outros lugares. Então, o multidimensional, nesse sentido, é só para abarcar coisas que acontecem em outras dimensões, também na cura de questões emocionais, porque a psicologia pura só vai ver o que acontece nessa vida aqui, né? No que é palpável, no que é cientificamente comprovado, no que é... E agora a gente tem como estar fazendo mais pesquisas para comprovar os resultados que a gente está tendo, né? Então, a ideia agora é a gente partir mais para o lado das pesquisas para ver o que realmente tem efeito, o que realmente funciona, correlacionar, né, as coisas para que isso também se torne cada vez mais... palpável e confiável, né? Assim como a psicologia é. Então, tem uma outra pergunta aqui. Como assim fale sobre si mesma, sobre os tempos atuais? Como está com você, para você, em você? Bom, acho que eu estava falando ali um pouquinho, né, da pandemia, né? De como está. Eu tenho trabalhado bastante, né, atendendo as pessoas online, então o meu trabalho não parou por causa disso, né, por causa da pandemia. Então, todas as consequências do trabalhar com as pessoas eu tenho sofrido, né? Então, respondendo como eu estou, né? Quando a gente vai trabalhar, por exemplo, né, com as energias que estão em volta de alguém, eu sinto tudo isso, né? Meu sono fica afetado, até tudo se resolver, né? Então, quem trabalha com desobsessão sabe, né? Sente que, às vezes, fica umas rebarbas ou outras, né? Como é que eu vou dizer? Também estou afetada com essa parte, né, de ter que ficar mais quieta um pouquinho, no sentido de não sair, né, de casa, não ter contato mais tão próximo. Eu trabalho bastante também com massagem, que é uma técnica da psicologia corporal, que ajuda na dissolução de alguns conflitos, tipo depressão, carência, né, falta de colo de mãe que a gente teve lá atrás. Então, como a gente está sem essa parte agora, né, eu tenho um ambulatório que trabalho com massagem também, então a gente está sem essa parte que é um cano de escape legal, então isso também afetou, né, todo mundo, né, a falta de toque, a falta de contato.
que mais que eu posso dizer? E que eu tenho evitado ficar muito em contato com política, com toda essa parte, porque quando eu entro na vibração da notícia, por exemplo, só de ler a notícia, eu já sinto, né? Eu sou muito esponja, então eu puxo tudo, né? Então, só de ler ali uma notícia mais catastrófica, eu já começo a ter taquicardia, já começo a passar mal, já começo, então, fazer, não vou ler nada. Então, eu fico meio à parte, assim, né? Parece que meio isolado, e isso tem me preservado. Na verdade, a gente está entrando no primeiro mundo. Então, isso serviu também para ensinar a nós que estamos. Eu, por exemplo, adoro atender a pessoa cara a cara, olhar no olho. O cigano gosta de olhar olho no olho. Né? Olho no olho. E isso deixou a gente preso. Mas automaticamente a gente aprendeu a trabalhar de outro jeito, aprendeu a atender de outro jeito. Sim. Inclusive, isso eu acho que foi bom para a gente. Né? Sim, a gente teve que se reinventar. E mais uma pergunta para você, que foi mandado pela minha cara esposa, Karen Rodrigues, está aqui, ó. TV Galáctica, eu sei que ela está lá no outro computador. Você atende pessoas contatadas também? Como que seria? Sim. Isso é coisa da minha esposa, Karen Rodrigues. Certo. Eu conheço ela da internet e vi só no Contatados, mas a gente não chegou a conversar, né? Uhum. Atendo sim. Muitas pessoas vêm confirmar comigo que viram, né? Então, como eu trabalho bastante com o desenvolvimento de mediunidade das pessoas, né? Porque eu formo terapeutas também, né? Para trabalhar com esse método. Então, as pessoas vêm muito me perguntando assim, eu recebi tal informação, tal... Vê para mim se está certo, vê se eu entendi certo, vê se faltou alguma coisa, veja se... Então, eu faço muito isso, né? Esse trabalho de ajudar as pessoas a confiarem no que vem, a confiarem no que elas estão acessando, aprimorar o que está vindo de errado, né? Porque tem algumas coisas que as pessoas acessam, mas que pela própria processo da canalização acabam sofrendo alguma distorção ou alguma coisa que ficou ali mal entendida, né? Isso tudo a gente pode ir ajustando e até desenvolvendo projetos, né? Eu já vi pessoas que queriam desenvolver alguns projetos e que a gente conseguiu ajudar, né? A canalizar, a trazer. E também na parte de abdução, né? Eu consigo mapear, por exemplo, o tipo de abdução, o que pode estar acontecendo, não da forma da hipnose como a Gilda, mas pelo contato com eles, né? Eu vejo que pela hipnose, às vezes, ficam lacunas, né? Ficam dúvidas, porque a pessoa consegue acessar, às vezes, em partes, às vezes a própria mente protege para não entrar num trauma tão grande, né? Que se acessasse, talvez trouxesse um dano maior. Então, às vezes eu consigo também mapear o tipo de, né, de abdução que possa ter ocorrido e com a equipe também fazer uma proteção maior. Bom, uma pergunta que eu tenho para você. Hã? Oi? Uma pergunta que eu tenho para você. Os extraterrestres que trabalham com você, eles ajudam na hora dos abduzidos? Qual o nome deles? Quem são eles? Tá. Eu tenho... Tá. eu tenho contato com o Comando Aster, né? Essa avaliação tem toda, né, esse aval deles, porque uma abdução não é simplesmente um ser chegar até você, né? Eu digo que são uma quadrilha organizada, que precisa de uma polícia organizada, um FBI, para combater, né? Então, eu oriento até meus alunos, assim, quando vocês suspeitarem, né, de alguma coisa assim, não vá de cara tentar querer combater, de cara tentar querer se impor, dar uma de herói, né? Porque não é só aquele ser que apareceu ali, né? Tem toda uma rede por trás, toda uma organização, toda uma... um grupo que apoia outro. Então, quando você vai entrar num embate desse, né, você precisa ter um respaldo muito grande. Não tem como você entrar num embate desse sem um FBI, vamos dizer assim, cósmico por trás. Como eu gosto de exemplificar, fica mais claro, né? É diferente de você combater um espírito, é diferente de você combater, né, alguma coisa mais individual, né, que é de tete a tete, vamos dizer assim. É bom que você trabalha com o comando. É verdade que tem as naves, que você deve ter ido para a nave já, né?
Inclusive, para a Nave Santa Esmeralda, você está aí bem. Você trabalha com a apometria também, que faz o. Você trabalha com desdobramento, sinto que você é sensitiva. Sim. Isso daí está na... tá aí. E é, você, por exemplo, você trabalhando com um contatado, vamos dizer, ele não consegue dormir e automaticamente você consegue, através do seu atendimento, é, retornar com ele sem precisar fazer só na psicologia? Ou ele não consegue lembrar como que funciona mais ou menos o seu atendimento com o contatado? Porque a maioria aqui do TV Galáctica é contatado. Sim, ou é sim. Espiritualizado, ou é sensitivo, auditivo. A gente está aqui com muita gente, né? Sim, sim. É, bom, primeira coisa, né? É, quando a pessoa traz alguma questão dessa, né, que eu acabo desconfiando que tem, né, alguma coisa maior, como que eu desconfio que tem uma abdução? É, principalmente noturna, né? Quando a pessoa é levada dormindo, e agora ultimamente tem uma nova modalidade, né? Em vez de abduzir, que o abduzir é levar o seu corpo para a nave, né? Em vez de levar a gente, eles estão se materializando no nosso quarto, né? Então, essa foi a nova modalidade que eu tenho visto em alguns casos. Mas quando que eu desconfio, né, de que tem alguma coisa assim? Normalmente tem, as pessoas trazem muita dor de cabeça, dor na nuca, dor no corpo, sonhos, né, sempre pergunto dos sonhos, sempre tem sonhos, né, que indicam alguma coisa. Sempre acordam quebradas, né, parece que não descansam, por mais que durma, não descansa. Então, nesse caso, primeiro a gente vai avaliar o tipo de ataque que tem, né, o tipo, se é mesmo abdução, ou se é outra coisa, ou se pode ser outra coisa. Depois que a gente faz a proteção da pessoa, então nem sempre dá para encaminhar, né, às vezes a gente tenta por encaminhamento no sentido de ir para a luz, né, o tradicional, mas às vezes não, às vezes não adianta, às vezes a gente tem que fazer a proteção. Então, a proteção geralmente é feita por eles, né, no sentido de boicotar a ação deles. Então, fica uma equipe que fica de plantão, né, geralmente quando tem esses casos, não é uma coisa que você resolve em um dia, ou dois dias, ou uma semana, então você tem que estar acompanhando essa pessoa por um bom tempo, até que os seres desistam. Então, a gente faz toda uma se fosse um boicote, né. Então, eles colocam contra armas, né? Eles mapeiam qual é a arma que esses seres estão usando e usam os antídotos. Então, como é que eu vou dar um exemplo? Se eles usam lá uma frequência X, eles vão usar uma frequência Y que anula aquela. Ou colocam portais de proteção energética que alguns tipos, né, não conseguem, a pessoa fica invisível para elas. Ou, enfim, tem alguns seres ficam de plantão, às vezes, né, para dependendo do tipo de ação deles. Então, assim, tem todo um estudo de como eles agem, para depois ver quais os antídotos serão colocados, para daí poder fazer a proteção, isso tudo a longo prazo. E aí, o que eu vejo é que as pessoas acabam relatando, né, os pacientes, de que há uma melhora, principalmente na hora de acordar e nos sintomas físicos. A abdução está muito ligada a sintomas físicos. Não que todo mundo que tem sintomas físicos tenha abdução, mas é por onde eu estou vendo que aparece mais, né? É onde me dá mais indícios. Outro tipo de ataque que também, né, afeta muito o físico é a magia negra. Então, são as duas possibilidades diante desse quadro. Tem mais outra pergunta aqui. Hoje te pico de síndrome do pânico e ansiedade. Poderiam me enviar qualquer energia positiva para mim, por gentileza? Sim, sim. Qual que é o teu nome? Só precisava saber o teu nome para poder enviar, para os seres poderem te localizar, para poder te enviar ajuda. Se você puder só me passar o nome. O pessoal, eu já adicionei, acabei de adicionar você lá no grupo lá da TV Galáctica. Então o pessoal pode... Tá. Você lá, fica tranquila. Se for do grupo, a gente vê com mais calma. Uhum.
como Mas é esse então, basicamente, se ela mandar, hoje é um dia que a gente trabalha com tudo. Você falou magia negra, eu trabalho contra a magia negra, eu sou um mago de luz. Olha que legal. Como é esse contato com extraterrestre? De que modo é feito? Bom, cada um tem uma forma, né? Não existe a fórmula mágica que é igual para todo mundo. É, quando eu vou trabalhar essa parte de mediunidade para as pessoas, eu faço uma avaliação do que ela já tem e o que dá para desenvolver. É, algumas pessoas são mais visuais, tem outras que são mais auditivas, outras são mais telepáticas, outras são mais do sentir, da intuição. Então, cada um pode fazer esse contato da forma como para você é mais fácil. E aí depois, a partir disso que é mais fácil, a gente vai conseguindo aprimorar, a gente vai conseguindo ir desenvolvendo, né? É, existem várias formas de você acessar conteúdo. Tem aquela parte assim, que é o ouvir literal, né? Quando ele passa uma informação que você ouve exatamente o que ele diz. Quando eu uso esse método, que para mim é o mais difícil, eu acabei desenvolvendo, né? Vem um jeito que eu preciso de legenda. Eu falo assim, não entendi nada, né? Porque eles falam de uma forma muito... Não é que eu não entendi o português, é que eu não entendi o que eles quiseram dizer com isso. E aí eu vou traduzindo junto com eles a ideia. Mas o que é mais comum que a gente vê nas pessoas é eles mandam pacote de ideias. E aí o nosso cérebro vai traduzindo como uma ideia, com as nossas próprias palavras, né? Isso é o mais comum. Só que as pessoas não dão bola, tipo assim, ah, não, eu não ouço nada, não sei de nada, porque não dão bola para isso. Porque assim, ah, não, eu não ouvi uma voz certinha me dizendo assim, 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 assim. É verdade isso, é verdade. É, querida, o tempo voou, eu estou nos 51 minutos. Queria te agradecer. Eu que queria agradecer muito. Quero que você deixe seus contatos, né? Você pode deixar lá no WhatsApp, que eu coloco no descritivo do vídeo. O pessoal tem que entrar em contato com você. Porque, deixa eu ver assim, gostaria também de participar do grupo. Ó, pessoal, para participar do grupo da TV Galáctica, vocês podem entrar, eu vou colocar o telefone aqui, e vocês podem entrar no grupo, e quem precisar de falar com a Simone... pode entrar em contato comigo, que eu passo o telefone dela. Tá. Passo o telefone dela. E vocês podem entrar em contato com ela automaticamente. É 011 para quem... Quem é fora do Brasil, só colocar 55, tá? E eu não sei como te agradecer, Simone. A gente, de repente, foi assim do nada, né? E o pessoal chegou de... E a gente está precisando disso. Acho que a gente vai ter que marcar uma outra vez para você vir. Sim, podemos sim. Depois, né? Que vai para tudo que é lado. Vai para todo. Desculpa que voou o horário e daqui a pouco a gente vai ter os alunacs, depois a gente vai ter o Cosminho, depois a gente vai ter eu, que hoje o Dorim responde. Eu só estou para responder para as pessoas. Que elas perguntarem, eu vou responder. Ok. Então, eu passo então, os contatos para você para repassar. Tá. Ou então, a live vai ficar no ar, né? Vai ficar no ar, aí você me passa o seu Instagram, seu YouTube. Tem o Facebook, tem o site e tem o WhatsApp também. Pode colocar que eu ponho tudo lá no descritivo. Tá bom? Ok. Gratidão, viu? Muito obrigado. Eu que agradeço a todos. Tchau, pessoal. Obrigado. Até daqui a pouco, pessoal. Ó, curtam a TV Galáctica, compartilhem esse vídeo, porque muita gente deve estar precisando das palavras que a Simone deixou aí pra gente. Gratidão, Simone. Eu que agradeço. Obrigado, pessoal. Obrigada.